Este programa tem o patrocínio da Liuna Local 183.
desfrutar de uma boa garrafa de vinho não depende apenas da marca ou do ano da colheita, mas sim também muito da forma como se armazena o vinho. Wine Racking Depot em Brampton tem à sua disposição várias formas de o fazer, seja racks de madeira, garrafeiras, frigoríficos de vinhos e não só. Customizamos adegas e espaços de restauração ou residencial. Se deseja uma adega útil e elegante, contacte Wine Racking Depot 647-621-4367. Wine Racking Depot, a sua solução para todos os tipos de armazenamento de vinho. Se anda à procura de mudar o seu visual, um serviço salão mais extenso, Dreams Hair Design oferece um vasto leque de serviços aos seus clientes, desde os serviços de cabeleireiro, passando pela estética e clínica de unhas. Para manter os seus cabelos lindos, faça-nos uma visita. Falamos a sua língua. Dreams Hair Design, no 541 Rogers Road em Toronto, 416-901-1180. Dreams Hair Design, tudo o que precisa para ter um cabelo fantástico. Se anda à procura de comprar ou vender casa, Aida Botelho, Glaze and the Remax Real Estate Center pode ajudar. Com vários anos de experiência no setor imobiliário, especializada num serviço de aconselhamento personalizado ao nível de compra, venda e arrendamento de imóveis na GTA. Aida Botelho Gleisen, a sua agente de confiança e que trabalha para si até que o seu negócio esteja fechado. Não espere para amanhã. Planeie o seu futuro hoje mesmo com Paula Barbosa, consultora financeira que trabalhará consigo para maximizar os seus investimentos. Trabalhamos com as maiores companhias de seguros e instituições financeiras. Especializamos em empréstimos, seguros, RRSPs, RESPs, Tax-Free Savings Account. Qualquer investimento feito com sabedoria e experiência tem sempre o melhor retorno. Procure-me para qualquer informação sobre finanças e investimentos. Paulo Barbosa Financial, 416-414-2826. Os seus objetivos são a nossa prioridade. Não tem tempo para cozinhar? Não há problema. Bem no coração da comunidade portuguesa, Churrasqueira Saint Matthews tem ao seu dispor vários pratos tradicionais que poderá levar para casa. Destaque para frango no espeto e na brasa, serviço de take-out e catering. Para todas as ocasiões especiais, sejam de negócio ou pessoais, contacte-nos. Estamos à sua espera. E fizemos entregas. We cater and deliver. Churrasqueira Saint Matthews no 527 Rogers Road, 416-658-4126. Fundada em 1952, Liuna Local 183 é o maior sindicato da construção civil da América do Norte. Com mais de 50 mil membros na GTA, o sindicato que protege os seus membros e familiares. Liuna Local 183. Tem o poder.